Memorial da Vida. A sua simplicidade e humildade no jeito de amar sempre marcará as nossas vidas. Com a paciência e sabedoria de quem tem fé, mesmo diante das cruzes de cada dia, tu nos ensinastes que o momento de amar é sempre agora, e por seu amor infinito pelos que te cercam, tu nos ensinastes que o amor jamais morre. Te amamos. Uma homenagem dos familiares e da Rede Selinalta de Comunicação.